Ei galerinha, tudo bem? Como vocês estão? Hoje estamos com mais um vídeo no canal. E hoje o nosso tema é fazer raízes cúbicas de cabeça. Isso. Em até 10 segundos você consegue fazer uma raiz cúbica gigante de cabeça. Ok? Vamos ver como isso funciona? O macete é parecido com um vídeo com raiz quadrada, que tem um vídeo aqui no canal. Primeiro você pega a terminação de todos os números. Aqui, ó, eu peguei do 0, 0 ao cubo 0, 1 ao cubo 1, 2 ao cubo 8, 3 ao cubo 27, 4 ao cubo 64, que nesse caso só vai nos interessar o final, ó, 7, 4. 5 ao cubo 125, final 5, 6 ao cubo 216, final 6, 7 ao cubo 343, que o final é 3, 8 ao cubo 512, final é 2, e 9 ao cubo é 729, que o final é 9. Gente, na minha opinião, a raiz cúbica chega até a ser um pouquinho mais fácil que a raiz quadrada. Por quê? Pode ver que todos os finais são diferentes. Na raiz quadrada, tinham finais que repetiam. E aí você tinha que ver, tal, fazer uns negocinhos lá. Mas aqui não. Vamos ver como isso funciona? Primeira coisa. Você isola os três últimos termos. Vamos pegar aqui, ó. Raiz cúbica de 1728. Você isola os três últimos termos. Tá. O final é 8. Logo, o número que está sendo elevado ao cubo é 2. E aí você pega o termo que sobrou, tirando os três últimos. É 1. Que número elevado ao cubo chega mais perto de 1? Antes dele. Não é 1? 1 ao cubo é 1. Logo, isso aqui vai ser igual a 12. Ok? É importante ressaltar que as raízes têm que ser exatas. Vamos ver aqui na calculadora científica se isso é verdade. Deixa eu arrumar aqui. Eu vou pegar aqui o 12. 12. E elevar ele ao cubo. 1728. Que é o mesmo que nossa resposta. 1728. Ok? Vamos ver o próximo agora. Raiz cúbica de 17.576. Você isola os três últimos termos e vê o final. É 6. Aqui, ó, vamos ver aqui que é 6. É 6 ao cubo. Logo, o último número é 6 aqui. O último algarismo é o 6. Que número ao cubo chega mais perto de 17? Para baixo dele. 1 ao cubo, 1. 2 ao cubo, 8. 3 ao cubo, 27 passou. Logo, é o 26. Ok? Vamos ver aqui. Isso é o 26 mesmo. Ui. 26 ao cubo é igual a 17.576. A resposta é 17.576. Certinho, viu, gente? Tem que dar certo. Raiz cúbica de 79.507. Isola os três últimos termos. Que número ao cubo termina em 7? Não, tá? Aqui, ó. 3 ao cubo. Logo, o final é 3. Que número ao cubo chega mais perto de 79? 3 ao cubo, 27. 4 ao cubo, 64. 5 ao cubo, 125 passa. Logo, isso daqui é 43. Ok? Vamos conferir aqui, ó. 43 ao quadrado. Ao cubo. 79.507. Vamos ver a nossa resposta. 79.507. Certinho. Próximo. Raiz cúbica de 300.767. Viu, gente? Aqui, ó. São números grandes. Nós ainda vamos trabalhar com números maiores. Raiz cúbica disso daqui. Isola os três últimos termos.
Dê o final do último. 7. O número elevado ao cubo que termina com 7. 3, como nós já tínhamos visto no exemplo de cima. Vamos pegar os três, os outros termos. Que número ao cubo chega mais perto de 300? Para baixo, ó. 6 ao cubo, que é 216. Logo, a resposta é 63. Vamos conferir na calculadora? Falei, gente, aqui, ó. Não é difícil, não. Depois que você pega o jeito... 63 ao cubo, 250.043. Pera aí, gente. Pera aí, eu acho que eu coloquei o número errado aqui. 67 ao cubo. Aqui, gente, foi mal. Eu coloquei o número errado aqui. Termina com 3, ó. Pode ver que é 67. 300.763. Então, arrumando aqui, ó, para 300.763... A resposta é 67. Foi mal, gente. O próximo. Raiz cúbica de 434.552. Isola os três últimos termos. Ok? Termina com 2. Que número ao cubo termina em 2? É aqui, ó. É 8. Logo, 8. Que número ao cubo chega mais perto de 434? 474. O 7, ó, aqui, o 8 já passou. Então, é o 7. 78. Vamos ver aqui. 78 ao cubo. Viu? 474.552. 454.552 bateu com a resposta. Gente, agora que vocês viram como que faz, pausa o vídeo e tenta fazer esses próximos exemplos aí que eu vou voltar com a solução. Vamos lá. Raiz cúbica de 614.125. Isola os três últimos termos, ok? Termina em 5. Que número ao cubo termina em 5? 5 ao cubo. Aqui é 5. Que número ao cubo chega mais perto de 114? É 8, tá vendo? 8 ao cubo, 512. Tá antes de 614. Logo, 85. Vamos conferir? Essa não dá, não. 85 ao cubo, que é igual a 614.125. 114.125. Certinho, viu, gente? A resposta tem que bater.